senhores telespectadores, hoje não vamos sair de Lisboa, mas vamos visitar Lisboa Oriental, quer dizer, os bairros orientais da cidade. Se olharem aí à volta, veem lá embaixo a Avenida Infantão Henrique, aquela outra toda esburacada é a Rua do Açúcar. Estamos aqui na Lisboa Oriental. Bom, e é para falar de problemas da Lisboa Oriental que aqui viemos. Isto, creio que no século XIV, XV, ainda não era cidade, eram quintas, eram apenas terras de exploração agrícola. É por essa altura que começa a região a ser povoada, primeiro de conventos. Conventos precisavam de ter grandes cercas e, portanto, procuravam espaços livres. Depois, de residências fidalgas, queriam ter grandes quintas. E chega ao século XVIII como um espaço de belas residências, solarengas, famílias ilustres, grandes edifícios monásticos. E é nesse estado que vem a Revolução Liberal. A Revolução Liberal fecha os conventos, muitas famílias fidalgas tiveram que fechar os seus palácios e fugir, e é então que começa a reconversão desta Lisboa Oriental fidalga e devota numa cidade industrial. Reparem que eu estou a falar-lhes com a voz um pouco mais alta, porque estou rodeado de fábricas e vem ruído, ruído de todos os lados. E instintivamente, mesmo sem querer, eu levanto a voz para me ouvir. Portanto, a segunda fase, uma cidade industrial. Bom, mas também essa cidade industrial está a acabar. As grandes indústrias hoje fogem das cidades, procuram outros espaços. Há já aí inúmeras fábricas e oficinas encerradas. Estão a nascer outros empreendimentos. Se olharem ao longe, veem a Ponte Vasco da Gama. Eu não sei se veem, mas logo a seguir há uma torre, é a Torre Vasco da Gama. Aquilo já é a Expo. A Expo que vai ser um polo de desenvolvimento urbano e que vai, portanto, trazer a cidade para aqui. Bom, pois é este o problema que eu quero pôr. A cidade solarenga, fidalga e conventual transforma-se em cidade de oficinas, de trabalho, de bairros operários. A cidade do trabalho e das fábricas vai se transformar na cidade da Expo. E depois? Porque, entretanto, esses palácios, essas belas igrejas, esses claustros preciosos, ficou tudo um pouco ao abandono. São hoje joias mal paradas. Bom, o meu programa é exatamente sobre joias mal paradas. Um monumento importante era o Convento do Beato. Bom, chamava-se-lhe do Beato porque na construção teve um papel importante o Beato António. Beato António era um religioso com muito prestígio em Lisboa e que corria a cidade toda a pedir esmola para as obras. Ele até contava, quando começou esta obra toda, tinha 7 tostões no bolso e que foi com os 7 tostões que começou a fazer a obra. Isto é engraçado e eu já lhes vou falar nos 7 tostões. Mas enfim, por causa do nome do padre, ficou o Beato. A realidade é que isto já era uma ermida da grande devoção da rainha Isabel, da rainha casada com o rei Dom Afonso V. Olhem, a mãe do Dom João II e filha do infante Dom Pedro, portanto, uma daquelas princesas. Ela morreu muito nova, aos 23 anos, dizem que envenenada. Os irmãos, todos eles, morreram, já lhes falei nisso, é uma tragédia. E é nessa altura, pouco antes de morrer, que ela diz que queria transformar
a sua pequena ermida aqui nesta região, num grande convento, um convento dos Loios, dos Frados Azuis. Dessa rainha, tudo o que resta, imaginem, é meia porta. Andavam os pedreiros agora, há poucos anos, aqui, a compor isto, a bater, quando a broca sentiu pedra na parede, mandaram parar, vejam lá o que é, e apareceu o pórtico da igreja do tempo da rainha. Eu ainda vi isto, ainda conheci esta garagem. Em cada arco estava guardada uma camionete. Bom, hoje, como veem, é um espaço reabilitado, com grande utilização, é um centro cultural privado, mas muito importante, fazem-se aqui espetáculos de teatro, têm vindo óperas, concertos de orquestras prestigiosas, balés, exposições de tudo, conferências, congressos, olhem, feiras de antiguidades, e têm tido imenso êxito, lançamento de livros. É um centro cultural animadíssimo e que, para mim, tem uma grande vantagem. Não custa um centavo ao Estado, porque é inteiramente mantido por uma empresa privada. Essa empresa, a gente sabe que é a Nacional, e também vale a pena falar na Nacional. A Nacional é uma fábrica, começa por ser uma pequena coisa, feita aqui na área do convento, porque o convento foi vendido no tempo de liberalismo. Vem um homem que vem de baixo, mas é muito enérgico, o João Dorito. Compra uns bocados, umas parcelas, faz uma fábrica a vapor. Imaginem, um moinho para moer farinha a vapor. E dizia ele que tinha a força de 109 cavalos. Bom, a verdade é que é a primeira grande moagem portuguesa. Isso vai crescendo constantemente, desde 1834 até hoje, nunca cessou, nunca cessou. E quando chegou ali ao tempo da Dona Maria II, é exatamente em 1849, o governo permitiu-lhe que se chamasse Nacional, para mostrar que realmente era uma atividade de caráter nacional, que ainda hoje é, ainda hoje é. Todas essas bolachas lembram a minha infância. Este lugar ficou relacionado com a memória de Camões. A Capela Mor da igreja, que depois puseram aqui um forno de malte, mas antes disso era o panteão da família Linhares, a família da Dona Violante. A Dona Violante, como sabem, é a mulher que inspira os versos de Camões. E eu estou junto do túmulo do filho dessa Dona Violante de Andrade. É uma pedra que em si mesma tem... é emocionante, isto é emocionante. O que ela diz é o seguinte: sepultura de Dom António de Noronha, primeiro filho do segundo conde de Linhares, Dom Francisco, e da condessa Dona Violante, que os mouros mataram em Ceuta, a 29 de abril de 1553 anos, sendo ele de 17. Portanto, de 17 anos. Dona Joana de Noronha, sua irmã, que nunca casou, fez esta capela à sua custa, quando acabou, que foi no ano de 1622, trisladou os seus ossos da Sé de Ceuta para esta sepultura e não a deu aos mais irmãos seus, porque dois deles morreram em África com el rei Dom Sebastião, e outros dois morreram nas partes da Índia, e dois
são religiosos da Ordem de Santo Agostinho. Isto é, como vêem, a história de uma geração. Ela enterrou aqui o irmão morto aos 17 anos, em Ceuta. Dois não os pôde enterrar porque esses morreram na Batalha de Alcácer-Quibir. Outros dois tinham morrido nas partes da Índia e eram só vivos dois, porque eram religiosos em Lisboa. Este Dom António de Noronha está muito ligado aos versos de Camões. Quando ele morreu, o poeta estava na Índia, mas teve um grande desgosto, porque eles eram realmente muito amigos. O rapaz morreu valentemente, ele tinha 17 anos, tinha ido para lá acompanhar o tio, que era o governador, e o tio deixou-se cair numa cilada que os mouros lhe armaram. Os portugueses tiveram que fugir, mas o tio não fugiu, e um punhado de grande, 30 ou 40 cavaleiros, não fugiu, aguentou até a morte, mas foram todos mortos e degolados. Este corpo mesmo, que veio para aqui vindo da Sé de Ceuta, não tem cabeça. Camões, nessa altura, fez um soneto que é célebre e que eu lhes vou ler. Em flor vos arrancou, de então crescida, ah, Senhor Dom António, a dura sorte, donde, fazendo, andava o braço forte, a fama dos antigos esquecida. Uma só razão tenho conhecida, com que também a mágoa se conforte, que, pois no mundo havia honrada morte, não podias ter mais longa a vida. Se os meus humildes versos podem tanto, que com o desejo meu se iguala à arte, especial matéria me sereis, e celebrado em triste e longo canto, se morrestes nas mãos do fero Marte, na memória das gentes vivereis. Vejam esta profecia. Não acabaria mais a memória deste jovem herói, que aqui está sepultado hoje no que resta das ruínas de um velho forno de malte. Mas toda a família está à volta da parede. Ali está o túmulo do pai e da mãe, do Dom Francisco e da Dona Violante. Logo a seguir estava o túmulo do avô, Dom António de Noronha, o primeiro conde de Linhares, foi interrompido. Além está o terceiro conde casado com a Filipa de Sá. E isso, isso vou-lhes falar outra vez nos tais 7 tostões do Beato António. Bem, eu prometi explicar-lhes aquela frase do Beato António. Começou a obra com 7 tostões e vem dar a explicação num outro claustro, um claustro ainda maior que o do Beato. Eu estou aqui no claustro de Santos o Novo. Tem, aliás, uma história curiosa. É de todos os claustros existentes em conventos portugueses o único que nada sofreu com o liberalismo. Porquê? Porque aqui não havia freiras. Portanto, as senhoras que cá estavam eram as esposas, as viúvas, as pessoas de obrigação dos comendadores da Ordem de Santiago. Os comendadores de Santiago, em regra, eram militares. E, portanto, funcionou uma espécie de solidariedade militar. Aqui ninguém foi expulso, este edifício nunca foi profanado, nunca foi vendido em hasta pública e chegou até hoje quase perfeito. Como veem, é uma beleza. É um dos mais vastos claustros que existe em Portugal. E também ele foi feito na mesma altura que o do Beato. E muitas outras obras são dessa época. Porquê? É porque é uma época em que havia em Portugal muito dinheiro. O domínio filipino, temos às vezes a ideia, bem, os filipos tiravam o dinheiro todo. Claro que, mas a verdade é esta.
período, esse período do século XVII, a primeira metade do século XVII, é um período de fartura económica em Lisboa. Olhem, exatamente no ano 1532, no sul do Brasil, meteram na terra as primeiras canas de açúcar. Passados 100 anos, havia 235 grandes engenhos a moer açúcar e produziam-se 2 milhões de arrobas de açúcar. Faziam de nós o principal produtor mundial de açúcar em todo o mundo. Bom, para trabalhar nos engenhos eram precisos pretos. E os pretos fumavam. Bom, e o pior é que os brancos aprenderam a fumar com os pretos. E a certa altura toda a gente fumava. E então temos dois negócios, o açúcar e o tabaco, porque a Europa aprendeu a fumar connosco. A isso junta-se, evidentemente, o sal, que vinha de longe, o vinho da Ilha da Madeira, e é um período de uma grande abundância económica. É isso que explica grandes obras, grandes palácios, grandes conventos, e que explica que bastassem 7 tostões para começar uma obra daquelas. Dos antigos palácios da zona oriental, poucos chegaram intactos até hoje. Quase tudo ou foi transformado em barracões, em armazéns, em fábricas, em pátios, em pardieiros habitados por gente pobre. Bom, que eu saiba, há 2 palácios que mantêm ainda as antigas famílias. Um é o Palácio do Grilo, que é dos Duques de Lafões, está fechado a 7 chaves e eles não gostam que se vá lá, estão no seu direito. Outro é um palácio que é um dos mais importantes da história de Portugal. Pode-se-lhe dar muitos nomes, porque ele foi tanta coisa, chama-lhe o Palácio do Marquês de Olhão, porque realmente o dono, a certa altura, foi o Marquês de Olhão, foi um grande fidalgo, uma parte muito enérgica na defesa do país contra as invasões francesas. Mas chamam-lhe o Palácio dos Cunhas, porque a família era Cunha. O Palácio dos Monteiros Mores, eles eram os Monteiros Mores do Rei. Mais simplesmente é o Palácio de Chabregas, porque grande fachada aqui na Rua de Chabregas, Palácio de Chabregas. Eu chamo-lhe o Palácio de Tristão da Cunha, porque realmente ele começa com o Tristão da Cunha. Hoje eu bem sei que os meus telespectadores dizem: Tristão da Cunha, mas o que é isso? Tristão da Cunha é a rua onde o senhor mora, a gente sabe lá quem é o Tristão da Cunha. Bom, realmente Tristão da Cunha é a rua onde eu moro, mas não tem nada a ver com isso. É porque eu moro num bairro onde deram os nomes dos grandes navegadores e o Tristão da Cunha foi um grande navegador. Tristão da Cunha é um homem do tempo do rei Dom João II. Ele era filho de um outro fidalgo, Dom Nuno da Cunha, que foi quem criou praticamente o rei Dom Manuel. Era o camareiro-mor do infante Dom Fernando, que era o pai de Dom Manuel. E, portanto, o Dom Manuel, como sabem, tem uma vida muito difícil. Dom Manuel nunca sabia como era o futuro. A morte rondava aquela família. E é realmente aquele fiel servidor quem cria o Dom Manuel, quem cria a mulher do rei Dom João II, que era irmã de Dom Manuel. Por isso é claro que quando o rei Dom Manuel chegou ao trono, recebeu-os e fez deles os primeiros fidalgos do país. Até lhes deu uma casa. Deu-lhes: olhem, a casa é esta. Eu estou na casa que o rei Dom Manuel deu ao fidalgo Tristão da Cunha em prémio da sua lealdade. Depois, quando Dom Manuel teve que nomear um vice-rei para a Índia, reparem, vice-rei é o cargo logo abaixo de rei. O Dom Manuel lembrou-se: vou mandar o Tristão da Cunha. E chegou no Mial. A Tristão da Cunha não tinha uma saúde sólida, cegou, estava sem vista, teve que ir o Dom Francisco de Almeida,
mas quando, logo que o Tristão da Cunha recupera a vista, exige ao rei: eu quero ir à Índia. Não vão dizer que se... Não, não, eu quero ir à Índia. E o rei mandou-o para a Índia, numa armada, por sinal que é nessa viagem que ele descobre uma ilha remota, uma ilha sem ninguém, uma ilha deserta, uma ilha com grandes montanhas, chamou-lhe Ilha de Tristão da Cunha. Quer dizer que este palácio tem uma irmã ao sul do Atlântico, perto do Cabo da Boa Esperança. Foi à Índia, prestou realmente grandes serviços, voltou ao reino, esteve aqui, vivia nesta casa. O filho dele, que era o Nuno da Cunha, foi vice-rei da Índia e foi um grande vice-rei, teve lá 10 anos. Enquanto ele lá esteve, as armas portuguesas tiveram sempre prestígio, ficaram sempre bem colocadas. Bom, é um palácio. Depois disso foi muita coisa. Por exemplo, olha, na restauração. A famosa restauração de 1640, e a gente vai ao Recife, vê aquele palácio. Ah, este palácio era aqui que se reuniam os conspiradores. Bom, não é bem assim. A conspiração que leva ao 1º de dezembro começa nesta casa. Foi aqui, foi nestas salas que os conspiradores se reuniram. É claro, isto fica um bocado longe do centro da cidade e depois, quando já estava mais perto, começaram a reunir-se no Rocio. Pois é, o Marquês de Olhão é quem comanda a resistência à algarvia contra o domínio francês. Em suma, é um sacrário de história. Desse Marquês de Olhão até gostava de lhes contar uma coisa bonita, porque ele, nessas guerras, habituou-se de tal maneira a não viver num luxuoso palácio, mas numa tenda de campanha, que aqui, neste Palácio de Chabregas, mandou pintar a lona da tenda nas paredes do quarto, e era lá que ele dormia. Vamos ver isso. Como vê, as paredes estão pintadas com o efeito da tenda. Está a abertura, ao fundo vê-se bem o campo de batalha. Até é engraçado que, pois ele era muito, muito idoso. O nome era Dom Francisco da Cunha Mendonça e Menezes. E quando o velho general já nem podia dar um passo fora de casa, ainda queria sair da tenda e ir passear na floresta. No quarto a seguir mandou pintar a floresta. O que eu acho curioso é isto. Há países onde as simples patadas de um cavalo de um general que andou lá numa guerra qualquer são objeto de admiração, são conservadas. Aqui temos a própria tenda e ninguém em Lisboa sabe de uma coisa destas. A casa continua a ser uma casa viva. Ainda se acende o lume nesta casa, e isto desde há mais de 500 anos. Eu acho impressionante, guardam documentos. É do século XVI, é do tempo do rei Dom Manuel, mas é um arquivo enorme e completo, todo classificado. Bom, e os documentos não são só pergaminhos. Isto, por exemplo, representa uma batalha da restauração. Não é uma batalha. Isto é um episódio passado com esta família. Um dos irmãos era o comandante do Terço de Lisboa e recebe ordens para marchar para a revolta da Catalunha. Mas os portugueses patriotas, traz ali a bandeira da restauração, saem-lhe ao caminho e dizem que não saia da cidade. Ele realmente ficou e isso ajudou a restauração de 1640. Portanto, esta casa é em si mesma um museu. Bom, felizmente, esta parece que está salva. Vai ser a próxima sede da Academia Nacional da História. Houve negociações, mas o essencial é a verba. E o Sr. Ministro das Finanças já disse que verba há. Claro que a verba, se há verba, não vai faltar, com certeza, cultura. E quando a cultura e a verba se dão as mãos,
tudo se consegue. Infelizmente, não é só no Palácio de Chabregas que há os problemas. Aqui na Lisboa Oriental há muita coisa ainda a salvar. Há muita joia mal parada. Thank you.